Em 1º de outubro acontecerão em todo o Brasil as eleições para conselheiros tutelares, aquelas pessoas que atuam pela defesa e aplicação do Estatuto da Criança e do Adolescente e Direitos da Juventude. Como tantos outros defensores dos direitos humanos, os conselheiros tutelares também sofreram com os desmontes durante o governo Bolsonaro. Acompanhe na reportagem de Jihana Rodrigues. Conselheiros tutelares trabalham atentos às violações de direitos e podem acionar serviços do poder público para garantir que as crianças e adolescentes tenham acesso à educação, saúde, cultura e lazer. Daí a importância de escolher conselheiros que tenham uma formação ética e profissional. Violência até em razão da religião da criança. Se ela tem uma religião de matriz africana, ela pode sofrer uma discriminação na comunidade ou na escola, e o conselheiro tutelar, ele deve ter uma postura ética diante dessas situações. Ele não pode, durante o atendimento, usar falas do senso comum ou falas carregadas de moral ou de cunho religioso, né? Porque ele está ali numa função pública. Em 1990, o Estatuto da Criança e do Adolescente deu 3 meses para que o Conselho Tutelar fosse regulamentado. Mas, 33 anos depois, isso ainda não aconteceu. Um projeto de lei do senador Humberto Costa tramita para resolver essa questão e organizar os conselhos em todo o território nacional, o que ajudaria a acabar com os desvios de funções dos conselheiros tutelares. A exemplo, transporte de adolescente autor de ato infracional, fazer recâmbio, correto? Que muitas das vezes a autoridade judiciária determina, né? O delegado de polícia, ao atender um adolescente autor de ato infracional, ele chama o conselho tutelar. Então, isso não tem previsão legal, porque o conselho tutelar, na sua essência, ele trabalha quando crianças e adolescentes são vítimas, né? Têm seus direitos violados, né? No caso, o adolescente autor de ato infracional, dentro do seu fluxo, quem deve atuar é as forças de segurança, a defensoria pública. O desmonte das políticas públicas de direitos humanos também afetou os conselhos tutelares. Desde 2017, apenas no Pará, 3 conselheiros tutelares foram mortos nas cidades de Itupiranga, Anapu e Rio Maria. O que deixa clara a necessidade de aprovação de projetos de lei que garantam a segurança desse grupo. Quando um promotor de justiça requisita o serviço de algum da educação, saúde, assistência social e segurança pública, eles não estão do lado. Quando o juiz determina, o juiz não vai do lado do policial, entendeu? Mas no caso do conselho tutelar, tem muitas das vezes, eles ouvem das forças policiais que eles só vão se o conselheiro estiver do lado. E aí expondo, né? Uma vez que o conselheiro tutelar não tem arma, não tem colete à prova de bala, até porque o papel dele não é esse. Os conselheiros chamam a atenção. Cabe aos municípios garantir as condições de bom funcionamento dos conselhos tutelares. Cabe ao município dar todas as condições de funcionamento ao Conselho Tutelar, para as pessoas serem atendidas com dignidade. Uma sede com uma sala reservada para atendimentos reservados, ter uma estrutura administrativa. Cabe ao município também, isso não só ao município, mas às outras instâncias, o governo federal, o governo estadual, ajudar na divulgação dos direitos da criança e adolescente, principalmente sobre o funcionamento do que o que é o Conselho Tutelar e o que faz. Então, essas campanhas educativas são muito importantes. A votação no dia 1º de outubro acontece das 8 horas às 5 da tarde. Pode votar todo cidadão que possui título e está com a situação eleitoral em dia. Os locais para a votação devem ser conferidos no site da Prefeitura de cada cidade.